Você comprou o carro? Computador de bordo, banco eletrônico e, o mais importante, blindei. Beleza? Chegamos. A fazenda tá fechando. Quem é que vai começar a explicar o que tá acontecendo aqui? O senhor quer vender as terras, seu Roberto. A gente quer ficar. E esse carro, minha gente? Sério não. Os tiros que deram lá, nem trincar o vidro trincou. Se ela não sai, a gente tem que dar um jeito dela sair. E se ela não quiser sair? Nossa, e a gente ainda vai prosperar aqui? O que tem de nós com aquele carro parado lá fora? Me diga! Primeiro a gente pensa no ir vivo. Depois cuida dos mortos.